É ler aquilo que vem do nosso pensar. Lembra quando começamos? Ler parecia impossível, mas era o começo de tudo. Éramos ainda criança, era só o começo do nosso estudo, quando lemos o nosso nome pela primeira vez. Viajar pela leitura, sem rumo, sem intenção, só para viver a aventura que é ter um livro nas mãos. É uma pena que só saiba disso quem gosta de ler. Experimente. Assim, sem compromisso, você vai me entender. Mergulhe de cabeça na imaginação. Mas precisa dizer para ela que as ciências ensinam mais. E juntando todos os saberes científicos e ancestrais, é possível mudar o mundo nas relações sociais. Já dizia Paulo Freire, ninguém educa ninguém. Ninguém educa a si mesmo, mas se precisa de alguém para mostrar o universo para os saberes irem além.